Como alterar as vozes no VoiceOver. Ó, aqui eu vou pressionar aqui o botão de início. Selecionado. Gravação da tela. Botão. Toque 2 vezes, mantenha o dedo para mostrar mais controles. Ações disponíveis. Vou pressionar o botão de início de novo. Calendário. Sexta e feira, 03 de dezembro. Até o Toque 2 vezes para celular. abrir. Isso, até o celular ir para a primeira tela aqui. Agora aqui eu vou achar ajustes. Dock. Ajustes. 2 novos itens. Toque 2 vezes para abrir. Ajustes, vou dar 2 toques para abrir. Ajustes. Quando ele abriu a tela aqui de ajustes, agora eu vou localizar aqui a acessibilidade. Geral. Botão. Geral. Central de controle. Tela e brilho. Tela de início. Acessibilidade. Botão. Dá 2 toques para abrir a Os recursos de acessibilidade. acessibilidade ajudam a personalizar o iPhone para suas necessidades individuais. Agora aqui eu vou localizar VoiceOver. Visão. Título. VoiceOver. Ativado. Botão. Vou dar 2 toques sobre o VoiceOver. VoiceOver. Ativado. Toque 2 vezes para alternar a configuração. Agora aqui eu vou localizar aqui uma outra opção. Pode ir varrendo para a direita ou pode ir explorando a tela. O VoiceOver lê os itens da tela. Toque uma vez para selecionar. Toque 2 vezes. Saiba mais. Treino do VoiceOver. Velocidade da fala. Velocidade da fala. Fala. Botão. Até o item fala. No item fala, vou dar 2 toques para abrir. Voz. Siri. Voz 1. Brasil. Botão. Agora aqui ele mostrou aqui uma sequência de opções aqui de vozes. Editar. Botão. Voz. Siri. Voz 1. Pronúncias. Botão. Voz. Siri. Voz 1. Brasil. Botão. Daí eu vou selecionar aqui onde ele diz voz. No meu tá selecionado Siri Voz 1. Mas aí no seu pode estar com outro nome, tá? Mas eu vou dar 2 toques em cima desse item. Pronúncias. Voz. Siri. Voz 1. Brasil. Onde ele Botão. fala voz. Vou dar 2 toques. Português. Brasil. Título. Agora ele abriu aqui, Português Brasil. Vou verificar o que tem aqui debaixo do título Português Brasil. Baixar Felipe. 140 MB. Botão. Ó, temos um item aqui, ó, Felipe. Então ele tem uma outra voz, a voz que lhe dá o nome de Felipe. Ela aqui não tá baixada aqui no meu telefone. Então por isso que ele dá o botão baixar, voz Felipe. Vou dar 2 toques em cima dela, vamos ver se ela vai baixar. Esperar um 19% pouquinho. baixado. Agora ele tá lendo aqui as porcentagens. 19% 69% baixado, 69%. Baixar Felipe. 140 MB. Botão. Agora aqui, ele voltou aqui, ele deu a porcentagem concluída, mas falou baixar. Português. Brasil. Título. Varri uma vez para direita, uma vez para esquerda, perdão, uma vez para direita. Felipe. Daí já mostrou Felipe e não mais mostrou Felipe, o botão botão. baixar. Então quer dizer que a voz já está baixada. Então eu vou dar 2 toques em cima dela, Português. Brasil. Título. vou varrer para direita. Felipe. Ações disponíveis. Felipe. Aprimorado. Ações disponíveis. Ó, e aqui dentro, ó, quando eu dei 2 toques em cima do Felipe, ele tem 2 opções. Tem Felipe, Felipe aprimorado. As vozes padrão e aprimoradas estão usando 104. As vozes padrão e aprimoradas estão usando 100. Felipe. Aprimorado. Ó, Ações disponíveis. sempre que possível, escolhe a voz aprimorada, tá? Então vou dar 2 toques em cima do Felipe aprimorado. Selecionado. Felipe. Aprimorado. Vamos esperar um pouquinho. Essa parte aqui de vozes aqui do iOS eu acho meio confusa, tá? Ele é meio lento para responder. As vozes padrão e aprimoradas estão usando 140 MB. Selecionado. Felipe. Aprimorado. Ó, veja aqui que eu selecionei Felipe aprimorado, mas a voz ainda não entrou. Felipe. Ações disponíveis. Vou dar 2 toques assim aqui do Felipe, vamos ver se ele muda. Selecionado. Felipe. Também não mudou. Felipe. Aprimorado. Ações disponíveis. Olha, não mudou nenhum dos dois, nem o Felipe aprimorado. Selecionado. Felipe. Aprimorado. As vozes padrão e aprimoradas estão Ó, usando 140 MB. eu vou voltar aqui um nível para trás. Português. Botão voltar. Então eu coloquei o dedo do lado esquerdo e em português voltar. Vou dar 2 toques. Português. Selecionado. Felipe. Aprimorado. Botão. Olha, ele não mudou a voz. Vou dar 2 toques de novo. Português. Brasil. Título. Felipe. Selecionado. Felipe. Aprimorado. Felipe. Aprimorado. Felipe. Apagar. Falar mostra. Ativar. Padrão. Aqui, ó. Eu fui até o Felipe. Usei o rotor aqui para ir... As opções do rotor para ir varrendo para baixo. Tem ativar. Selecionado. Felipe. Dei 2 toques no ativar. Felipe. Aprimorado. Selecionado. Felipe. E ele também não configurou. Ó, Felipe. Aprimorado. deixa eu ver Passe aqui. dedo para cima ou para baixo Felipe para selecionar, mas aprimorado. apagar. Falar mostra. Ativar. Padrão.
Falar mostra. Deixa eu ver nesse falar amostra. Olá, meu nome é Felipe. Beleza. Selecionado. Felipe. Felipe. Aprimorado. Passe o dedo para apagar. Falar mostra. Ativar. Padrão. Meu amor. Selecionado. Felipe. Aprimorado. Beleza, ó, ele não quer mudar aqui de voz. Vou fazer assim. Editar. Vou girar o Estilo de rotor. navegação. Reconhecimento de tela. Descrever imagens. Navegação vertical. Títulos. Idioma. Português. Pontuação. Grupo. Idioma. Português. Brasil. Vamos dar aqui o idioma. Português, Brasil, padrão. Ah, agora mudou. Português. Brasil. Português, Brasil, padrão. As vozes padrão aprimoradas estão usando 100. As vozes padrão aprimoradas estão usando 140 MB. Ó, o que foi necessário fazer, tá? Eu não sei se isso aqui vai acontecer com você na hora que você estiver configurando na sua casa. Eu aqui tenho mais do que um idioma aqui no meu rotor. Então eu tive que girar o rotor até ele falar idioma e selecionar a opção de Português. Brasil. Português, Brasil, padrão. Português Brasil padrão. Daí sim ele alterou a voz, tá? É que eu falei, eu acho essa parte aqui de voz do iOS muito confusa. Mas enfim, vamos ver outras opções. Então foi essa aqui, Felipe. Português, botão voltar. Coloquei o dedo lá do lado esquerdo na parte de cima, português, botão voltar. Vou dar Português. 2 toques. Selecionado. Felipe, aprimorado, botão. Então lá, Felipe aprimorado. Luciana, botão. E agora aqui eu tenho a opção da Luciana. Eu vou dar 2 toques aqui. Português, Brasil, título. Luciana, título. Português, Brasil, título. Luciana. Ações. Baixa Luciana aprimorado, 33,5 MB, botão. E tem um botão aqui, baixar Luciana aprimorado. Vou dar 2 toques em cima dela. Para download de Luciana aprimorado, 33,5 MB, botão. Ele tá fazendo um download aqui da voz. 99% baixado. Baixa Luciana aprimorado, 33,5 MB, botão. Agora aqui, Luciana aprimorado, usando 33,5 MB. mesmo problema, ó, a voz, ela Luciana. baixou. Luciana aprimorado, usando 33,5 MB. Vou dar 2 toques em cima dessa Luciana aprimorada. Selecionado. Luciana aprimorado. Usando 33,5 MB. Agora mudou. Então aquela hora lá, gente, então não tinha mudado mesmo porque o problema do meu, que eu tinha mais do que um idioma. Então tem que deixar no idioma português. Brasil. Português. Botão voltar. Vou dar 2 toques aqui no português, voltar. Português. Selecionado. Luciana aprimorado. Botão. Agora eu vou varrer pra direita. Siri. Botão. Tem aqui a voz, que ele fala Siri, tá? Mas aqui são as vozes da Siri. Português. Brasil. Título. Eu dei 2 toques. Voz 1. Usando 428 MB. Ações disponíveis. Ó, ele tem aqui voz 1. Voz 2. Usando 535 MB. Voz 1. Usando 428 MB. Vou dar 2 toques em cima da voz 1. Selecionado. Voz usando 428 MB. Ó, vê só que é uma voz masculina. E se eu ir aqui pra direita, Voz 2 usando 535 MB. voz 2, vou dar 2 toques no voz 2. Selecionado. Voz 2. Usando 535 MB. E ele voltou a voz que tava lá quando eu comecei o vídeo. Tá bom? Então se você quer mudar suas vozes aí no iOS, ou se você tá até com algum problema com alguma das vozes, tenta ir brincando com essas seleções aqui com outras vozes, tá bom? E daí você vê se resolve o seu problema. Português. Botão voltar. Agora aqui, Selecionado. Siri. Voz 2. Português. Portugal. Título. Baixar Catarina. antes de eu encerrar Botão esse fala. vídeo, Botão voltar. deixa eu só ver aqui Fala. Botão. se eu consigo Voz, Siri, achar voz 2, alguma Brasil, opção botão. aqui de Pronuncias, idioma. botão, tom, título, tom, 50%, alteração de tom, detectar idiomas. O voice-over sem falar com a voz do detectar idiomas, desativado. Toque 2 vezes para o voice-over sem falar com a voz atual. Idiomas do rotor, título, Aqui, ó. português, Brasil, Siri, voz 2, botão. Ações disponíveis. Aqui, ó. Aqui você também, ó, se você tem mais do que um idioma aqui no seu rotor, você tem como selecionar qual o sintetizador que vai falar naquele idioma. Então era o meu problema, tá bom? Então o que que eu fiz? Eu tava lá dentro de fala, voltei um nível para trás, dei 2 toques aqui no botão voltar na parte de cima, fui varrendo para direita Idiomas do rotor, português, Brasil, Siri, voz 2, botão. e achei aqui Ações idiomas, o disponíveis. rotor depois. Idiomas do rotor, português, Brasil, Siri, voz 2, botão. Ações Português, disponíveis. Brasil, Siri, voz 2. Se eu der 2 toques aqui, Português, ó. Brasil, título. Felipe, botão. Luciana, botão. Ó, ele abre aqui os botõezinhos que eu posso escolher qual voz que ele vai usar no outro idioma que eu tenho, tá bom? Configurado aqui no meu VoiceOver. Daí eu posso dar 2 toques aqui em cima de qual voz que eu quero usar no outro idioma.
tá bom? Então, se você alterar lá as vozes e não solucionar, ou você muda no rotor lá o idioma, tá bom? Ou você volta ali naquela parte, volta um nível para trás, como eu mostrei, vai nessa parte onde ele mostra idioma e tenta selecionar um outro idioma, uma outra voz pro idioma que você tem configurado no seu VoiceOver. Bom, eu acho que é isso sobre vozes. E vamos encerrar por aqui. Show. Top 2, 11h31. Item da barra de estado. Vou lá para no mostrar as central de notificações central de controle. controle. Bloquear rotação. Espelhar a tela. Brilho. 50%. Volume. 50%. Fogo. Botão. Lanterna. Botão. Timer. Botão. Calculadora. Botão. Câmera. Botão. Selecionado. Gravação da tela. Botão. Eu vou Top duas parar vezes aqui a manter para gravação mostrar da mais tela. controles. Ações disponíveis. Obrigado.